apagão. Temos muitas piadas no nosso programa, mas eu gostaria de falar sério por um momento, enquanto homenageamos um verdadeiro herói. Deus abençoe o sanduíche. A luz acabou. Ainda bem que temos uniformes luminosos. Eu não preciso de um uniforme moderno luminoso. Eu enxergo muito bem. Ah, que ironia. Por essa eu não esperava. Se ao menos eu tivesse um uniforme luminoso. Ah, que teia enrolado o destino teceu. Eu sei quem tá por trás desse apagão. Vamos chutar. Os marcianos, povo dos casulos, Inspetor 34? Não seja ridícula. O povo dos casulos tem coisa melhor pra fazer do que brincar com a energia. Eu aposto no Eggman. Concordo com a Styx. E esse não é o sentimento mais consolador do mundo. Para o covil do Eggman! Ei, tenho campainha por um motivo, sabiam? Estamos sem energia. Nesse caso, deviam bater. Por que desligou a energia? Alô? Eu ganho a vida com robôs. Não posso tomar o poder se não tiver energia para energizá-los. Nós, porém, ainda estamos carregados graças à duração da nossa bateria incrivelmente longa. Isso é porque vocês usam pouca energia. Ah, batam aqui. Ah, é claro, deixa um cara no vácuo, mas eu é que sou o vilão. O Eggman fez uma boa observação. Tá bem. Não, eu quis dizer que não é o estilo dele desligar a energia. O cérebro usa pouquíssima energia, entendi! Nesse ritmo, as baterias vão durar 1 ano. Pode nos dizer o que está acontecendo? Nada está acontecendo. É só manutenção preventiva. Mas tem o lado bom. O alarme da crise que vinha soando há dias parou. Esse burocrata tá mentindo, tá enrolando, falando abobrinha, contando lorota. A Styx tem razão. Caramba, é a segunda vez que eu concordo com ela. Eu vou ao médico. Tudo bem. Não é um apagão de rotina. Nosso vilarejo é energizado por um antigo cristal. Ou pelo menos era. Eu vou mostrar. Pensando bem, eu não deveria ter posto o cristal que fornece energia ao vilarejo atrás de uma porta secreta que só pode ser aberta com eletricidade.